Hello, class. How are you? Are you okay? I am fine. I am very happy today. Let's go to another English class. My name is Teacher Maria Isilda. Do you remember me? Vocês se lembram de mim? Pois é, hoje nós vamos para mais uma aulinha de inglês, ok? Vamos lá para a próxima tela. Let's review. School objects. Pessoal, lembram que a aula passada a teacher ensinou para vocês os objetos escolares? Então, hoje eu coloquei aqui vários objetos para a gente relembrar os nominhos deles, para a gente não esquecer, ok? Vamos prestar atenção aqui? Pay attention to these pictures. Look at this, ok? These are school objects, ok? Let's see. What is this? It's a book. What is this? It's a pencil. What is this? It's a pen. What is this? It's a notebook. What is this? It's an eraser. What is this? It's a ruler. What is this? It's a sharpener. What is this? It's a school bag. What is this? It's a pencil case. Remember? Vocês se lembram? Vamos ver de novo? Repitam comigo. It's a book. It's a pencil. It's a pen. It's a notebook. It's an eraser. It's a ruler. It's a sharpener. It's a school bag. It's a pencil case. Ok? Prestem atenção na capinha desse caderno. Tem uma mensagem em inglês para vocês. Love you. Eu te amo. Os cadernos geralmente trazem mensagens para a gente, não é? Muito bonitinho. Vamos lá para a próxima página. Numbers from 1 to 10. Hoje nós vamos aprender os números de 1 a 20. Só que a teacher dividiu na tela aqui para não ficar muito pequenininho para vocês entenderem. Primeiro nós vamos ver de 1 a 10. Vamos lá? Prestem atenção. Pay attention here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Again, repeat. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Acredito que a maioria de vocês já sabe esses numerais de 1 a 10, né? É só para relembrar aqui. Agora nós vamos aprender do 11 ao 20. Olha lá. From 11 to 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Again, repeat. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ok? Vamos pegar os numerais, prestar atenção na pronúncia da teacher, a maneira que eu falo, para vocês aprenderem direitinho. Ok? Se aprender errado, nunca mais conserta. Tem que falar direitinho, ok? Vamos lá para a nossa próxima tela. Agora eu coloquei uma tela com todos os numerais juntos. E aqui eu comecei do zero, olha lá, ó. Vamos repetir comigo? Zero. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. Twelve. 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20. A partir do 13, pessoal, até o 19, todos os numerais terminam em teen. Olha lá, ó. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Teen, sozinho, quer dizer jovem, adolescente. A idade dos 13 anos aos 19 é a idade que a gente está na adolescência. Por isso, todos eles terminam em teen, ó. Teen, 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 teen e teen, ok? Para vocês lembrarem. A partir do 20, terminam em ti, ok? Que já entra na idade adulta. Vamos lá para a nossa próxima tela. How old are you? How old is your sister? Prestem atenção nessas imagens. Eu coloquei quatro pessoinhas aqui e fiz uma pergunta para elas. How old are you? Perguntei para ela. How old are you? Ela me respondeu. I am 17 years old. How old is your sister? My sister is 10 years old. Pessoal, how old é uma expressão que eu uso para perguntar a idade, ok? Todas as vezes que eu quero perguntar a idade de uma pessoa, eu uso how old. Então, para vocês não esquecerem, quero saber a idade de uma pessoa, how old are you? E eu perguntei para ela e ela me respondeu. I am 17 years old. My sister is 10 years old. Aí eu perguntei para o rapaz também, how old are you? Ele me respondeu, I am 20 years old. Ele tem 20 anos de idade. E how old is your sister? She is 5 years old. Olha aqui. Ela tem 5 anos de idade. Ele substituiu aqui, gente, é my sister por she. É a mesma coisa, não tem importância. Lembram que eu falei para vocês que quando eu me refiro a menino, eu falo he. E quando eu me refiro a menina, eu falo she. Então, ele usou she porque ela é uma menininha, ok? She is 5 years old, ok? Vamos lá para ver uma outra expressão. How many? How many quer dizer quantos. E eu uso how many para perguntar a quantidade de alguma coisa. Mas quando eu posso contar nos dedos, ok? Quando eu posso contar nos dedos, eu uso a expressão how many. Eu perguntei para ela, how many pets do you have? Quantos animaizinhos de estimação você tem? Ela me respondeu, I have 4 pets. Ela tem 4 pets, olha lá. A cat, a dog, a cat. Então, ela tem 4 animaizinhos de estimação. Pois eu perguntei, how many fingers does she have? E ela, a irmãzinha, quantos dedinhos ela tem? Ela falou, she has 10 fingers, ok? Ela tem 10 dedinhos. Vamos ver se ela acertou? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Ela acertou. She has 10 fingers. Fingers quer dizer dedinhos das mãos, ok? E eu não posso contar? 1, 2, 3, 4. Posso, não posso? Então, eu uso a expressão how many. Aí, eu perguntei para o rapaz. How many apples are there in the basket? Quantas maçãzinhas tem aqui dentro dessa cestinha? Ele me respondeu, there are 6 apples in the basket. Vamos ver se ele acertou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Very good. There are 6 apples in the basket. Ok? Vamos lá. Vamos prestar atenção na pergunta. Na pergunta, how many pets do you have? Eu usei o verbinho have, é o nosso verbo ter. E na resposta também usou o verbo have. Então, o mesmo verbinho que eu uso na pergunta, eu uso na resposta. I have 4 pets. How many fingers does she have?
She has 10 fingers. Ela tem 10 dedos. Have aqui e have na resposta. Mas, professora, aqui tá has. Gente, has, porque aqui é she. Mas o has é do verbo have, ok? Mais pra frente vocês vão aprender direitinho essas regrinhas, ok? Mas é o mesmo verbo, have e has. Depois eu perguntei, how many apples are there in the basket? Olha aqui o verbinho haver. Quantas maçãzinhas há dentro da cesta? Ele me respondeu, there are 6 apples in the basket. Olha aqui, mesmo verbinho, there are. Ah, professora, mas o are aqui, ó, tá antes do there. E na resposta, ele está depois do there. É assim mesmo, gente, é a estrutura da frase. Na frase interrogativa, quando é pergunta, eu ponho o are antes do there. E na resposta, eu ponho o are depois do there, ok? Lá na frente, vocês também vão aprender essa estrutura, ok? Vamos lá para a nossa próxima tela. Parts of the house. Hoje é uma coisinha nova que vocês vão saber também aqui, aprender. Partes da casa. Tenho aqui 3 figurinhas. Que aqui é uma sala, não é? Como é que é a sala, professora, em inglês? Olha lá, ó. Living room, ok? Living room, olha aqui a setinha. Sala. Depois nós temos uma mulher aqui dentro da cozinha, olha lá os utensílios todos pendurados na parede, o armário, o fogão. Como é que é a cozinha, professora? Kitchen, ok? Kitchen, cozinha. Depois nós temos um rapazinho aqui tomando banho, provavelmente dentro do banheiro. Como é que é banheiro, professora? Bathroom. Então nós temos a living room, repitam comigo, living room. Sala, kitchen, cozinha, bathroom, banheiro. Vamos lá para a próxima. Temos também, como parte da casa, o quarto, que eu chamo de bedroom. Temos também a lavanderia, onde fica a máquina de lavar roupas, que nós chamamos de laundry room. Temos também um jardinzinho, que em inglês nós chamamos de garden. E temos também a garagem, que em inglês nós chamamos de garage. Olha aqui, ó, bem parecido com o português, não é? Em inglês tem algumas palavras que são bem parecidas com o português. Então, vamos repetir? Bedroom, quarto. Laundry room, lavanderia. Garden, jardim. Garage, garagem, ok? Vamos lá para a próxima tela. E aqui nós vamos praticar o que nós aprendemos aqui anteriormente. Vamos lá, nós temos aqui algumas figuras de partes da casa e vocês vão olhar e vamos repetir os nomes. Nós temos aqui o quarto, o banheiro, a cozinha, a garagem, a sala de estar e o jardim. Vamos ver o nome deles? Bathroom. Qual que é o bathroom, professora? Olha aqui, ó, a setinha de cano, ó. Chegamos no bathroom. É o banheiro. Very good. Depois nós temos o bedroom. Chegamos aqui no quarto. Depois nós temos a living room. Olha aqui a setinha. Chegamos aqui na sala. Depois nós temos a kitchen, chegamos aqui na cozinha. Depois nós temos a garage, chegamos aqui na garagem, onde nós estacionamos o nosso carro. E depois nós temos o garden, que é o jardim, ok? Vamos repetir comigo? Bathroom, bedroom, living room, kitchen, garage, garden. Again. Bathroom. Bedroom. Living room. Kitchen. Garage. Garden. Ok? Vocês vão pegar a apostilinha de inglês que vocês têm em mãos. Vão olhar as figuras.
Vão memorizar os nomes, falar várias vezes, prestar atenção na maneira que se fala, para não errar na pronúncia, treinar bastante. Na aula que vem a gente vê mais alguma coisinha sobre isso, ok? Nossa aula está chegando ao fim e eu vejo vocês a semana que vem, ok? Goodbye, class. See you next class. Kisses. I love you.